você não passa a pensar 2 vezes antes de fazer um lanchinho no caminhão de sorvete? Oh, na minha blusa nova! Quem sabe você não passe a pensar 2 vezes antes de deixar suas roupas novas jogadas. Comprimidos, descongestionantes, xarope pra tosse, máscara... Não preciso disso tudo. Não são pra você, ô seu bobão. São pra mim. Depois que um vírus te pega, é difícil largar.